He already complimented me. Não sei porquê, bro, mas dá um boiar. Olha, não me cancela, eu só achei piada. Ok. So you were close with 12. Oh. However, off by about 190. Was there anything about my personality that made it seem like I slept a lot of people? You remind me of my friend. Okay. And he's. And he fucks. Yeah. Yeah. And it's just y'all. It, the way you just come off is exact. It's just your energy. How did you get to your number? Ai, fantasminha, vai maluco. Desculpa, vamos. Foda-se. Bicho, what the fuck was that? Pode ser avistada aqui nesta história numa loja que é de um jovem conhecido. Que merda! Nomeadamente Window! Portanto, mesmo após o término deste casal, após o término, falo disto como se não fosse uma coisa que já tivesse acontecido para aí há 10 anos, que era o casal sensação, aparentemente eles ainda se dão bem. Digo eu, nunca se sabe, não é? A próxima notícia chega-nos de Leandro Rodrigues, youtuber português que foi assaltado mais do que uma vez na sua viagem ao Brasil e partilhou... Olha assim, tu ias-me despindo, não é fixe? Mete aqui! Mete! Mete aqui, mete aqui, pá! Isto é pesado! Isto vai ter que ser um som... Isto vai ter que ser um som, alguém dê clipe. Pá, ou então não deem. Deem clipes de coisas interessantes que vão acontecer nesta stream hoje. Mas com título, porque é assim, vocês fazem clipes e normalmente não têm edits. Não é nem metade daquilo que eu realmente posto nas mensagens. Portanto, a parte boa, vocês não estão a ver! Não estão a ver! Porque eu só vendo isso a pessoas que dão renew à subscrição, como é óbvio, não é? Não vou mandar isso a pessoas que acabaram de subscrever para tirar as minhas fotos lá e meter no Reddit ou em Discord. Portanto, a boa parte vocês não veem. E é isso que me dá gozo quando vejo os Reddits. Eu fico mesmo feliz. Wait, what do you mean public holiday? You celebrate Christmas, but not public holiday. É transparente, não é nada. Ai, é assim. É um bocadinho, mas ninguém quer saber. Por acaso são pretas. Não é friado. Ah, ok. Não ouve música. Mas a música está a dar. Se não ouvem, são cegos. Ou melhor, surdos. Repasse, de facto. É normal. Já limpei, já limpei, já limpei. Tranquilo. É só batom, malta. Se fosse comida, é a cena que eu lavei os dentes. Ok. Ai, eu não acredito, Trixie. Oh, Trixie. Estás a gozar com a minha cara, mano. IMFQ. Três, já. Vou deixar tudo, vou começar a fazer cenas. Chupa nisto está onde? Adentro? Ai meu Deus! Ai caralho! É que apareceu mesmo à frente dela. Ai! Não é uma ventoinha. Se eu estou de pernas ao léu. Eu preciso de um aquecedor. Estas são as Twitch streamers que vocês têm. Não querem, não vejam. Fácil. Mas tu vais dar skip a uma divisão inteira assim do nada? Merecia, foda-se. Quer dizer, porque não tem coerência nenhuma. Então eu perco boas, fica bronze. Ganho boas, fica silver 4. Também não percebo mesmo como é que isso funciona. Deve-se esquecer do MMR da season passada. E que ficaste a silver 4 ou a silver 2? Por isso mesmo, porque é que eu ainda estou a silver 4? Eu.
Não. Esses ranks são bem à toa. Eu gostava que isso tivesse uma contagem. Não tem. Devia ter. Why are you so thick, man? Look at this belly. It's so fluffy. It's so beautiful. Fica aqui, kids. Fica aqui, que aqui está quentinho. Ah, uau, uau, uau. Minha mama, minha mama, minha mama. Ah! Gente, é tão lindo, meu filho. Só não tô... Porquê é que mataste o tartarugo? Ai, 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 ai.